amor, uma brincadeirinha nos corredores dos hospitais acabaria nesse momento tão especial em nossas vidas. Eu sempre imaginei encontrar uma mulher como você, que me trouxesse paz, conforto, junto, trazendo muito amor, segurança, novos lugares, novos amigos, algumas loucuras, né, amor? Mas é tudo que estava faltando pra mim. Você é a mulher que eu amo. Ia virar isso, pra quem não queria relacionamento sério, né, senhor encrenca? Né? Mas eu queria dizer que eu te amo muito, queria te agradecer por tudo que você é na minha vida e pelo homem maravilhoso que você é. Muito obrigada. Changes everything. It changes.